A Autoridade do Suco de Liaruca pede a responsabilidade da Companhia Arsa da Liro Unipessoal Limitada na construção da estrada entre o Sul e Liaruca. Recorde-se que o projeto da construção da estrada que liga entre o Sul e Liaruca está parado, o que dificulta a movimentação dos transportes, incluindo os peões. Relativamente ao problema, o chefe do Suco de Liaruca, Filomeno Soares, pede a responsabilidade da Companhia Arsa da Liro Unipessoal Limitada para garantir a finalização desta obra a fim de facilitar os cidadãos. Respondendo à questão, o diretor da Companhia Arsa da Liro Unipessoal Limitada, Salvador da Costa, confirmou que a construção da obra não está a decorrer por causa das fortes chuvas que caíram recentemente. Porém, a empresa vai continuar o projeto em breve possível. Lembre-se que antes a obra foi responsabilizada por três empresas, como Costa Caí Unipessoal Limitada, GV 1983 Lariuto Unipessoal Limitada e Arsa Dalino Unipessoal Limitada. Basílio Carvalho na reportagem. Hi, telespectadores, a tua informação atuais no factuais que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário no faia tutan, vai merecê-lo.